dia começa com alegria. Bom dia começa com amor. Bom dia para o sol, bom dia para o mar, bom dia para os pássaros no ar. Bom dia! Bom dia, turminha do berçário 2. Sou a professora Valéria do Instituto Anjos Solidários do Seu Algodão Doce. E hoje trouxe para vocês a história do nascimento da borboleta. Vamos ouvi-la? Era uma vez um lindo jardim, cheio de flores com muito perfume. Neste jardim moravam vários bichinhos: o passarinho, a joaninha, a borboleta, a tartaruga, a aranha e a abelha. Todos os bichinhos estavam reunidos no jardim quando a aranha olhou para uma folha. Olha, uma folha e tem um ovinho nela. O que será que é isso? Perguntou a Joaninha. Aranha, isto aí é ovo de lagarta. Logo teremos um novo morador aqui no nosso jardim. Com o passar dos dias, o ovinho desapareceu e deste ovinho nasceu então uma linda lagarta. Como você é bonitinha, lagarta, toda pintadinha. Seja muito bem-vinda ao nosso jardim, disse a Joaninha. Obrigada, Joaninha, mas eu estou com muita fome. Então, a lagarta começou a comer todas as folhinhas que apareciam no meio do jardim. Nhaque, nhaque, nhaque. Ela comeu todas as folhinhas. Então, um dia, ela olhou para cima e viu uma flor muito grande, uma flor bem bonita. Nossa, que flor linda! Só que não posso chegar até ela. Eu não sei pular como o sapinho e também não sei voar como o passarinho. Mas eu vou tentar subir na flor para comer as folhinhas. Foi onde a minhoquinha ficou subindo então na flor. Ela foi se esticando, esticando e começou a subir na flor. Ela comeu toda a folhinha que aparecia na flor. Nhaque, nhaque, nhaque. Com isso, a lagarta foi engordando, engordando. Ela ficou bem grande. Ela ficou bem gordinha, toda esticada de tanto comer. Estou com tanto sono, preciso me aquecer. Vou fazer uma casinha. Foi onde então a lagarta se esticou e resolveu fazer uma casinha. Ela fez uma casinha e ficou dormindo lá dentro dessa casinha. Todos os bichinhos estavam muito preocupados com ela, porque a lagartinha não acordava. A dona Aranha começou a perguntar para a dona Joaninha: Joaninha, o que aconteceu com a lagarta que ela não acorda? Estou ficando muito preocupada. A Joaninha respondeu: Não se preocupe, aranha. Logo teremos uma linda surpresa no nosso jardim. Foi quando, num belo dia de primavera, a lagartinha
resolveu sair da casinha. Ela começou a se esticar, se esticar, se esticar, quando de repente a casinha rompeu-se e ela virou então uma linda borboleta. Começou a passear pelo jardim, passear. Todos os bichinhos ficaram muito curiosos em saber o que tinha acontecido. O que será que aconteceu com a lagartinha? Perguntou para a dona Joaninha. Ela tornou-se uma linda borboleta e ela irá colorir todo o nosso jardim. A borboleta começou a voar, buscando novas cores e novos lugares para voar. E assim termina a nossa história. Espero que tenham gostado. Um beijo e até a próxima história. Tchau!